Queria convidar vocês a participarem do Festival de Natação, Festival Aberto de Natação aqui do Sesc Iguatu, que vai acontecer agora no dia 31, a partir das 15 horas. É um sábado, na semana que vem. As inscrições estão abertas ainda, vão até quinta-feira da semana que vem. E mediante a doação de 2 quilos de alimento que você só traz no dia, tá certo? Crianças, adolescentes, adultos, a partir de 3 anos de idade, adultos de 30, 40, 50 anos podem estar participando. A gente vai ter os estilos crawl, costas, peito e borboleta, além também de equipe na questão do revezamento e do próprio medley também, tá certo? As inscrições, você pode procurar aqui a Academia do Sesc, aqui no Parque Aquático, ou também na Coordenação de Esportes aqui na Unidade do Sesc Iguatu, tá bom? Mais informações, pode ligar no 3581-1130, tá certo? E o festival, reforçando mais uma vez, dia 31 de agosto, sábado da semana que vem, Festival de Natação do Sesc Iguatu. Gleidson, uma oportunidade que nós temos poucas piscinas, né, para essa prática, e vocês estão oportunizando aí as pessoas, e esse ano o diferencial é que ele é aberto. Isso, como a gente conversou anteriormente, né, anos passados o festival era apenas para os alunos aqui da unidade, né, os alunos que eram matriculados na turma de natação. Esse ano veio a proposta de a gente fazer um torneio diferente, fazer aberto, qualquer pessoa pode participar. E como eu tinha te falado também, existem mais quadras do que piscina, né, então assim, tem a possibilidade, né, de despertar o interesse do esporte da natação para quem estiver participando. Então, você que é da escola pública, da escola municipal, escola estadual, escola particular, você que é do clube ali do seu bairro, você pode estar fazendo, é de outra cidade também, você pode estar vindo aqui no Sesc até quinta-feira, tá bom? E fazendo a sua inscrição para participar do Festival de Natação.